Agora eu quero falar com você que o número de turistas que visita Foz do Iguaçu lá no oeste do nosso estado pode ser bem maior do que o divulgado nos últimos anos. Por isso, a ideia é criar uma ferramenta para conseguir uma estimativa aí mais próxima ao número real de visitantes lá na cidade. Até para receber ainda melhor quem vai em busca desses atrativos tão bonitos da nossa fronteira da região oeste. Essa família de Curitiba estava com as malas prontas para ir à praia de Santa Catarina, mas de última hora mudou o trajeto. Todo final de ano a gente vai para o litoral, só que daí com o desmoronamento, as estradas do jeito que estão, a gente decidiu vir para a Foz. Meio que em cima da hora, assim. Mas foi, a gente, foi um ótimo passeio, não estamos se arrependendo de jeito nenhum. Os brasileiros são a maioria dos turistas no Parque Nacional do Iguaçu. Mas só em 2022 passaram por aqui visitantes de 148 países. O Parque Nacional sempre foi referência para contabilizar o número de turistas que visita Foz do Iguaçu. Passaram aqui pelo Atrativo no ano passado cerca de um milhão e meio de visitantes. Mas a Prefeitura estima que o número de pessoas que circulou pela cidade foi bem maior. O objetivo é criar ferramentas para que essa conta seja feita com mais precisão e que no fim deste ano Foz do Iguaçu tem um meio próprio para divulgar o número de turistas em toda a cidade. É importante um primeiro para a gente destacar. Né, a relevância do turismo, né, quantas pessoas realmente vêm a Foz do Iguaçu e também quanto isso move na economia local. E o segundo também é muito interessante porque quando a gente vai trabalhar com o Ministério do Turismo, com o governo do Estado do Paraná, a gente tendo o um número mais real, o um número real mesmo, de, um número maior de pessoas que visitam, isso também nos ajuda para demonstrar a importância do turismo para a cidade de Foz do Iguaçu e, por consequência, para o Estado do Paraná e para o Brasil. Foz do Iguaçu é a primeira opção para muitos turistas. A cidade oferece um leque grande de atrativos que agrada adultos e crianças. A gente veio porque queria conhecer as cataratas. Porque é uma maravilha do mundo que as nossas pequenas ainda não conheciam. Eles também aproveitaram para conhecer outro atrativo o Parque das Aves. A Luísa adorou. O que vocês gostaram lá? De ver os tucanos, as borboletas, as araras.